Eita glória. Pai do Senhor. Vamos pôr um som. Vem comigo no ao vivo aí. Vamos compartilhando aí. Cristo a todos, amém? Pastor Marcelo aqui no live, louvado seja Deus. É sexta-feira, né, irmãos? Sexta-feira, e Deus me tocou para fazer esse live para nós sermos abençoados por Ele, tá bom? Já você que vai chegando aí, já vai compartilhando, para que outras pessoas possam ser alcançadas também por esse live. Daqui a pouco eu vou trazer uma palavra para sua vida, amém? Em nome de Jesus. Alô, Rafael, a paz do Senhor, amém? Deus seja louvado. Vou cantar logo um louvor aqui, que eu gosto muito. Esse louvor do Antes Pérez. Rose Nascimento gravou. Ó. Eu beijo cada lágrima que rola no teu rosto e as preocupações que tiram o teu sono e até pensas em parar, em desistir. Eu vejo e conheço.
peço a cada um ao teu redor que te abraça mais no fundo, quer ver o teu fim. Só que as máscaras de muitos vão cair. Eu sou a água que procuras no deserto, quando pensa que estou longe e estou perto. Sou povo bem presente quando entra na tribulação. Eu sou aquele que exalta no momento certo. Eu abençoo, eu faço a obra por completo. Quando justo sofre, não é em vão. A bênção está perto. Alô, Marcos. Lá de onde vai acontecer? O que Deus preparou é bem maior do que os teus olhos podem ver. Quem te fez chorar vai entender. E há uma promessa pra você. Deus abençoe sua vida, louvado seja Deus. Eu vejo, ô Natália, eu vi sua mensagem lá, tá? Vou te responder. Que rola no teu rosto, ô Glória. E as preocupações que tiram o teu sono, e até pensas em parar, em desistir. Eu vejo. Conheço a cada um ao teu redor, que te abraça mais no fundo, quer ver o teu fim. Vai compartilhando aí pra ajudar. Só que as máscaras de muitos vão cair. Eu sou a água que procuras no deserto, quando pensam que estou longe e estou perto. Ô Diego, exalta no momento certo. Eu abençoo, eu faço a obra por completo. Oh, oh, quando o justo sofre, não é em vão. A bênção está perto de você. Milagre hoje vai acontecer. O que Deus preparou é bem maior do que os teus olhos podem ver. E quem te fez chorar vai entender. E há uma promessa pra você, que tenho contigo especial, é simplesmente sobrenatural. Glória. Não sepa agora, confia que a história não vai terminar assim. Descanse muito feliz. Vamos tentar cantar? Ó. Quando as portas já estão todas fechadas e não há outra saída pra você. Aleluia. Uma voz tão mansa, doce e suave. Aleluia. Diz assim: meu filho, eu sou tua saída. Perca a vitória, ele tem todo o poder e a solução. Não ceda. Alô, Rafael. Agora, ô Glória, confia. Ezequiel, alabanda na caçua e andará. Ei! Descanse em Cristo, fazendo assim você será muito feliz. Não, não ceda agora. Confia que a história não vai terminar. Não vai terminar assim, amém? Descanse em Cristo, fazendo assim você será muito feliz. Faz
Nessa sexta-feira Deus está avisando para você: não ceda, não ceda, não ceda, não ceda. Não desista. Louvado seja o nome do Senhor. Sabe o que eu aprendi? O que persevera alcança a vitória. Aquele que persevera. Lembra daquela mulher viúva? A Bíblia diz que ela ia até a porta do juiz iníquo e ali ela falava para ele: julgue a minha causa, julgue a minha causa. E a Bíblia diz que ela ia ali todos os dias, a todo momento, pedindo para que ele julgasse a causa dela. O texto diz, Jesus contando essa parábola, que o juiz era iníquo, ele era pecador, ele não temia Deus, não temia homens, louvado seja o nome do Senhor. Mas aquela mulher perseverou, aquela mulher estava firme no propósito, aquela mulher sabia o que ela queria, e quando ela foi lá mais uma vez, a Bíblia diz que ele falou: para que ela não me importune mais, eu vou julgar a causa dessa mulher. Sabe o que eu aprendo com isso? Quando nós perseveramos, quando nós sabemos o que queremos, quando nós batemos ali, oh glória a Deus, a nossa fé, colocamos em prática, ainda que pareça que não vai acontecer, Deus, ele abençoa através da nossa perseverança. Jesus vai dizer: ele que é iníquo fez isso por ela. Imagine o Senhor, oh glória a Deus, te tem como um filho, Deus te tem como a menina dos olhos dele. Então não ceda, continue, porque Deus é contigo. Ó, eu tenho um Deus deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Alô, Flávio! Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de tua mão. Felipe! Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, me tomar. Vai compartilhando aí, vem. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de sua mão. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Alô, Lúcia! Receberá a coroa da vida. Aquele que vencer herdará a coroa da vida. Estamos passando, irmão. Esse tempo aí, essa calamidade vai passar. Deus, ele está no controle de todas as coisas. Amém? Glória a Deus. O crente,
o evangélico, aquele que serve o Senhor, ele não pode, aleluia, em nenhum momento perder a sua fé. Porque você vai ver lá em Efésios capítulo 6, né? Que ele vai dizer: portanto, revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes, ó glória, contra as astutas ciladas do diabo. Ó glória a Deus. Porque a vossa luta não é contra a carne nem contra a sangue, é contra principados e potestades. Então nós temos que estar nos revestindo com a armadura de Deus. Por quê? Quem tem a armadura de Deus, ó glória, o inimigo tenta penetrar, mas não consegue. Ô glória. Quem tem a armadura de Deus, o diabo tenta tocar, mas ele não consegue. Então nessa noite de sexta-feira, peça a Deus. Ô glória, como assim, pastor? Peça a Deus para renovar a sua armadura espiritual. Peça a Deus para colocar o capacete sobre a tua cabeça. Colocar o escudo sobre a tua mão, ó glória. Colocar a espada na sua mão, ó glória. Colocar a sandália nos seus pés, ó glória. Couraça alabracandará. Por quê? Porque a luta, a peleja está travada. Mas aquele que tem armadura, o diabo não toca. Quem é de Deus, o diabo não toca. Estou arrepiado aqui. Tem uma presença de Deus neste lugar. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero dizer para você: levanta a tua cabeça. Ainda, aleluia, não é o ponto final. Deus ainda não deu o ponto final. Deus está contigo. Deus é contigo nesta peleja. Deus é contigo nessa batalha. Alô, Alex, oh glória a Deus. Carlos Henrique, Rodrigo Rodrigues, louvado seja Deus. Vamos cantar mais um louvor para Jesus. Valeu. Eu gosto muito desse louvor aqui, ó. Ó. Estou, cante comigo. No meu jardim, tranquei a porta, meu coração, peguei minhas raízes com minhas lágrimas todas de adoração. Diga pro Senhor: Senhor, não quero que os meus olhos percam o brilho do primeiro amor por ti. Não quero que me se perca. Diga pra ele:
vida muito forte nessa noite, eu quero profetizar que nenhuma arma forjada contra o maligno prosperará contra a tua vida. Amém? Nenhuma ferramenta preparada contra ti prosperará. E toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu as condenarás. Isso está na Bíblia, é bíblico. Então, as ferramentas que o inimigo tem utilizado contra a tua vida, contra a vida do servo do Senhor, não vai prosperar. Sabe esse problema que você passou hoje? Não vai prosperar. Sabe esse problema que você tem passado essa semana? Não vai prosperar. Sabe por quê? A Bíblia diz que os que confiam no Senhor são como um monte de Sião que não se abala, mas permanece para sempre. Oh, glória. Pastor, mas está difícil. Aleluia. Está difícil com Deus? Imagine se estivesse sem Ele. Com Deus, irmão, ainda que haja dificuldade, Deus Ele entra com providência. Ainda que haja dificuldade, Deus entra com a mão dEle e quebra toda a cadeia. Eu não sei como você está, não sei como está a tua vida, mas eu quero dizer, não vai prosperar contra a tua vida. Praga alguma chegará à tua tenda. Oh, glória a Deus, porque Deus é contigo. Deus é contigo para te ajudar. Deus é contigo nesta noite. Louvado seja o nome do Senhor. Não deixe que o problema anule o sonho da tua vida. Não deixe que o problema faça com que você deixe o teu sonho de lado. Não, irmão. O sonho, Deus sonhou primeiro. O projeto é teu, oh glória. Deus é contigo. Ah, mas isso é só uma fase, irmão. Só uma fase. Amém? Vamos cantar mais um louvor? Você diz que está sozinho, mas Deus diz que estou contigo. Você diz que não tem jeito não, mas Deus te diz que tudo é possível. Toma posse nessa noite, Alabadarabia. Você diz eu não posso, você diz eu não aguento, os meus sonhos estão perdidos. Eu ainda realizo um sonho. Ele está dizendo para alguém assim, ó: volte a sonhar. Oh, glória. Volte a sonhar. Deus ainda realiza sonho. Você diz eu não posso, você diz eu não. Sonhos estão perdidos, o que passou não volta mais, mas Deus está dizendo, eu ainda realizo o sonho. Ele está dizendo para você, ó, volte a sonhar, se por um tempo a dor te fez parar. Yeah.
chega e a aflição destrói as bases que sustenta o coração. Sei, é bem assim, é tão difícil suportar o medo, a dor e essa lágrima molhar. Não sabes mais o que fazer. Vamos multiplicar essa live. É só você compartilhar com uma pessoa. A única certeza. Compartilha no grupo. Chegou ao fim, oh, glória. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu teu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou teu sangue carmesim por você e também por mim. Você não nasceu para sofrer. Hoje Deus quer te fazer feliz. Vai te arrancar do fundo do poço, te erguer, te fazer um vaso novo. Vai mostrar pra todos teus inimigos que Ele sempre esteve contigo. E eles irão te olhar e vão dizer: como é que isso pode acontecer? Ele estava caindo e derrotado, hoje está de pé, fortificado. E você vai cantar do outro lado. E você vai cantar do outro lado. E você vai cantar do outro lado. O hino da vitória. Só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. Se Ele te prometeu, se considere muito mais que vencedor. Só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. Se Ele te prometeu, se considere muito mais que vencedor. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu teu único filho pra morrer por nós em uma outrora. Derramou teu sangue carmesim por você e também por mim. Você não nasceu para sofrer. Hoje Deus vai te fazer feliz. Vai te arrancar do fundo do poço, te erguer, te fazer um vaso novo. Vai mostrar pra todos teus inimigos que Ele sempre esteve contigo. E eles irão te olhar e vão dizer: como é que isso pode acontecer? Tava caído e derrotado, hoje está de pé, fortificado. E você vai cantar do outro lado. E você vai cantar no outro lado. E você vai cantar o hino da vitória. Só o Senhor é Deus. Só Deus é o Senhor. Se Ele te prometeu, se considere muito mais vencedor. Sabe por quê? Essa palavra tem dupla honra pra tua vida. A esperança, aleluia. Em tempo de guerra, talvez sem forma e vazio esteja o teu viver. Alabancho, aleluia. Mas um haja de Deus. O haja de Deus, o haja de Deus, oh! Se ouvirá. Se é tempo de chorar, aleluia, pode até chorar, mas haverá uma festa. A dupla honra.
mudar, vamos mudar. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua, pode entrar, mesmo vazio de cheio da presença de Deus. Amém? Glória a Deus. Compartilhe esse live aí. E eu deixo para você uma palavra que diz: aquele que leva a preciosa semente andando e chorando voltará sem dúvida, trazendo consigo os seus molhos. Ou seja,
Continue semeando, porque o tempo da colheita vai chegar. Continue semeando, porque aquilo que você semeia hoje, andando e chorando, você vai colher com alegria. Beijo no teu coração e até a próxima oportunidade, até o próximo live, em nome de Jesus, amém? Glória a Deus, ó, beijão, boa sexta, bom sábado e bom domingo. Domingo nós estaremos aí adorando a Deus, amém? Que Deus te abençoe. Que o grande amor de Deus, a graça do Senhor e Salvador Jesus Cristo, as doces consolações do Divino Espírito Santo estejam sobre tua vida, em nome de Jesus. Amém.